Esculacha, hein? Quero ver falha, hein? Falha. B7. Terra, tumor e depois aqui, hack machine. Let's go. Boa. Até falha, hein? Esculacha. Isso. Quero ver falha. Tem que falhar. Tem que falhar. Vambora. Good job. Good job. Good. Aqui agora. Sumô também. Hack machine. A posição. Quero sumô. Até o talo, hein? Vamos lá. Isso. Isso. Joelho para o lado. Vambora. Ajuda ela. Ajuda ela, ajuda ela, ajuda ela. Isso. Dá mais. Dá mais. Good job.